Mas acho que tá tudo resolvido, né, Matheus? Certo, então a gente teve alguns probleminhas técnicos, mas já foi tudo resolvido, né? Então acredito que todo mundo deve estar vendo a apresentação que eu compartilhei. Não, o João não está vendo? Não, acho que no YouTube não tá aparecendo. Ah, será? Ah, tá. Então, acredito que está tudo certo. Vou retornar aqui para a apresentação, então, que a gente preparou para falar um pouquinho sobre a formação acadêmica do nosso ponto de vista, né? Meu e do João. Então, João, você quer? Dou a palavra para você. Bom, pessoal, a gente vai falar um pouquinho, né, da formação. Então, eu vou começar do começo, né, da graduação. Então, eu fui formado ali como engenheiro mecatrônico na Universidade de São Paulo, em São Carlos, pela ESC, ali na nossa cidade ali de São Carlos. E eu comecei, né, sentir na graduação já aquele sentimento de querer fazer uma pesquisa, de desenvolver alguma coisa que fosse minha, né? E aí eu parti para fazer a iniciação científica. Então, durante a graduação, eu senti que eu gostava um pouco dessa parte de simulação, modelagem, algumas coisas nesse sentido. E eu fazia uma disciplina de engenharia elétrica que eu gostava bastante, e aí eu pensei em procurar uma iniciação científica nessa área. E eu procurei o professor. E o professor, ele me passou uma iniciação que era com transmissão, né, de energia elétrica. E assim, eu acabei não procurando saber muito bem sobre o assunto, acreditando que aquilo era relacionado à disciplina que eu estava fazendo, né? Então, eu entrei na iniciação sem procurar saber um pouco sobre aquele assunto, né, sem me aprofundar um pouco. E aí, essa iniciação acabou dando errado, porque eu acabei me frustrando no meio da iniciação científica e a gente teve que parar, porque eu não conseguia desenvolver mais. Então, o primeiro aprendizado que eu quero colocar para vocês ali, que foi uma escolha errada minha na época, foi que a gente precisa pensar na iniciação científica, né, ou qualquer projeto nosso, né, como um projeto que a gente quer saber o resultado, né, quer entender o desenvolvimento realmente, tem um interesse genuíno sobre aquilo, né? Porque senão a gente não consegue levar para frente, né? A gente até brinca que quando a gente vai falar com um aluno de iniciação científica, a gente tem que ver o olho do aluno brilhar ali, né? Senão a gente não vai conseguir andar para frente. Então o aluno tem que estar muito bem motivado sobre aquele assunto, né, para a gente conseguir desenvolver uma coisa bacana. É muito difícil, né, você trabalhar com uma coisa que vai ser, né, durante a graduação, uma coisa teoricamente à parte que a gente desenvolve, sem você ter aquela vontade real, né, de fazer o desenvolvimento desse projeto. Então, como deu errado, e eu também, durante a graduação, a gente precisa realizar o estágio obrigatório, né, eu fui fazer um estágio em uma pequena empresa ali de São Carlos, que fazia instrumentos de sensores, né? Então desenvolvia sensores, alguns instrumentos, aparelhos para fazer medições. E era uma empresa interessante, né? Que eu poderia desenvolver algumas coisas, aprendi muita coisa lá. Só que ao mesmo tempo, eu acabei vendo que eu ficava muito limitado ao que a empresa colocava para mim, né? Não era um projeto muito meu. Né? Então, às vezes eu me esbarrava um pouco nas decisões das outras pessoas. Então, eu sentia um pouco essa falta da liberdade de desenvolver uma coisa que era realmente minha. Né? Só que, ao mesmo tempo, eu também tinha vontade de ter a parte de passar o conhecimento, né? De ter essa parte da docência. Então, em vez, né, de pensar em abrir uma empresa minha, ter um negócio próprio, eu pensei em fazer um mestrado, né, partir para pós-graduação. Aí lá no mestrado eu procurei fazer junto com a engenharia mecânica de São Carlos mesmo, na USP, né, na ESC mesmo, e na área de robótica, porque já era uma área que aí eu entendia que era uma área que eu tinha uma preferência maior, né, tinha já um interesse muito bem claro para mim. Então era
foi um processo de autoconhecimento mesmo que a gente acaba passando, né, que eu acabei entendendo que o meu mundo era esse, vamos dizer assim, né. E aí o mestrado e o doutorado eu acabei fazendo ali na engenharia mecânica mesmo, em São Carlos, e eu trabalhei com manipuladores paralelos com redundância. Então aqui na esquerda a gente vê um manipulador paralelo, porque ele tem mais de uma cadeia cinemática que conecta a base dele até o efetuador. Então, ali a gente vê quatro caminhos, né, quatro cadeias que formam um manipulador. Já o manipulador laranja ali que a gente está vendo é um manipulador serial, né, ou em série. Ele tem uma cadeia cinemática só. Então, esses manipuladores em série, eles são mais pesados, dá para ver, né, que eles têm elos muito mais robustos do que os elos do mecanismo paralelo, né, do manipulador paralelo, e ele acaba sendo um pouco mais leve, ele tem uma dinâmica melhor, né, mas ele ainda apresenta alguns problemas como singularidades internas na área de trabalho. E uma das maneiras de melhorar essa característica dele, né, eliminar a singularidade ou evitar a singularidade, é utilizar redundância. Então, ali no lado direito, a gente tem alguns esquemas que o manipulador de cima é um manipulador não redundante, ele é o 3RRR, que é um manipulador paralelo planar. Então, ele tem um efetuador, que é o triângulo ali no meio, e os motores são as bolinhas, né? Então, ele forma esse manipulador paralelo. A redundância, ela pode ser de dois tipos. Pode ser a redundância de atuação, que é a redundância que forma o manipulador 4RRR, né, que ali, nesse caso, a cinemática desse manipulador, ela vai ser única. Então, mesmo com mais um motor nele ali, a única coisa que você precisa identificar é qual atuação que você vai fazer com esses manipuladores, com esses motores, né, para atuar o manipulador. Por isso que chama redundância de atuação. Já a redundância cinemática, que é o outro caso ali, eu acrescento uma movimentação em um dos motores, e aí eu tenho infinitas soluções para a cinemática, né, que significa eu consigo mais de uma configuração dos motores para uma mesma posição do efetuador final. Então, com essas redundâncias, a gente estudou, né, então no mestrado eu fui estudar como essas redundâncias impactam o desempenho dinâmico, e aí eu montei alguns mapas. Pode passar. Aí lá no mestrado, eu trabalhei mais com modelagem e desempenho de manipuladores com redundância. Então, nesse exemplo aí, é um dos resultados que eu atingi, né? Então, do lado esquerdo, a gente está vendo a área de trabalho daquele manipulador não redundante. Então, no manipulador não redundante, ele tem áreas vermelhas e essas áreas azuis claras que são indesejáveis, né? Eles têm uma necessidade de atuação muito forte nessas áreas. Então, o torque necessário para executar uma tarefa nessa área é alto. Já no lado direito, a gente vê um manipulador redundante com redundância de atuação. Então, a redundância de atuação, ela acaba melhorando de maneira geral na área de trabalho, né? Então, a gente vê áreas com azul escuro mais espalhadas ali, que tem uma necessidade de atuação mais baixa. Então, é muito interessante como a gente pode aplicar essas redundâncias, né, para melhorar o desempenho dinâmico dos manipuladores. A redundância cinemática também atua dessa maneira, né, melhorando o desempenho dinâmico. Aí, no doutorado, eu trabalhei com a professora Maíra, né, e a gente propôs, ela propôs, né, e eu auxiliei a construção desse manipulador com redundância cinemática. Então, no doutorado, eu fiz a parte do controle desse manipulador. Então, ali a gente vê o protótipo dele do lado esquerdo, que tem três guias lineares, que são o que está mais ali na base, né, que são atuadas por motores e que movimentam a configuração desse manipulador. Então, a gente tem três níveis de redundância cinemática. E eu pude trabalhar, né, então, nessa figura da direita, mostra, né, todas as camadas de como você pode implementar um manipulador, tanto a parte real, né, física dele mesmo, como os atuadores, sensores, juntas e elos, que estão ali na esquerda, como a parte de simulação, de projeto, que às vezes a gente precisa executar, né, para
determinar qual motor que a gente vai utilizar, como que é a estrutura desse manipulador, né, qual material que a gente vai utilizar. Então, essa parte de projeto é muito relacionada com simulação, né, a simulação também está muito envolvida com o controle. Né, então, eu passei por todas essas partes para poder construir esse manipulador. Trabalhei tanto com a simulação, né, implementei o controle de forma experimental. Né, para fazer o controle, eu tive que implementar a comunicação que lê os sensores, né, e manda um sinal de atuação para os atuadores. Então, essa figura representa muito bem todo o trabalho que eu tive, né, para poder implementar esse manipulador e fazer as comparações dos controles que eu queria fazer no doutorado. E dessas experiências da pós-graduação, eu acabo dividindo muito bem elas na minha cabeça, né, que no mestrado eu tive uma formação científica básica muito sólida. Então, ali eu tive que aprender a ler um artigo, escrever um artigo, né, como que a gente identifica um gap científico, que é uma... O que falta fazer para a gente avançar no estado da arte, né, como que a gente encontra esses artigos, quais são os sites de busca, né, os mecanismos de busca que a gente precisa utilizar para identificar esses artigos. Então, no mestrado, eu tive essa formação científica básica bem sólida. E aí, da parte técnica do mestrado, eu tive aquelas relações com os modelos dos manipuladores, né? Trabalhei com muitos modelos, com as simulações deles e com otimização, porque, como eu falei, a redundância cinemática, ela precisa ser, como ela tem infinitas soluções para a cinemática, eu preciso escolher uma melhor dentre elas, né? Então, a otimização entra nesse aspecto. Então, foram coisas que eu não tinha estudado na graduação, que eu acabei aprendendo no mestrado. E durante o doutorado, foi muito interessante a interação com os colegas, né, foi quando eu conheci a Natácia também, a gente fez parcerias, né, a gente trabalhou bastante junto, principalmente na parte de controle, e também tive parcerias com outros alunos, né, ali da professora Maíra, que foi a minha orientadora, que foi quando eu tive a experiência, né, que hoje me faz um orientador, que me faz ter ideias, me faz ter um senso crítico, né, do que está caminhando bem, o que não está, que eu acho que foi muito importante essa relação, né, ali no doutorado, e que se vocês forem partir para a pós-graduação, é uma coisa que eu encorajo vocês a fazer, é procurar essas parcerias, né, porque às vezes no doutorado a gente tem aquele projeto meio que só nosso, e você meio que tenta caminhar sozinho e tem algumas dificuldades, né? Mas a interação com os colegas é muito importante, né? E, de forma técnica, o doutorado complementou muito a minha formação de controle, que era muito básica, da graduação, né? E aí, do controle, eu já fui trabalhar com diferentes aspectos de controle, né? Controles baseados no modelo, como fazer a linearização através do modelo, que foram coisas que eu não tinha estudado ainda, que eu pude trabalhar experimentalmente, que é um trabalho cansativo e árduo, mas é recompensador, né, porque o experimento dá errado, você vai lá, né, tenta, faz, aí vai até conseguir, né, então a gente tem que ter uma força de vontade grande, mas é recompensador. E a parte de comunicação, que eu nunca tinha estudado, né, muito básico também, e eu pude implementar um protocolo de comunicação ali, e aí tive a possibilidade de aprender muito, né, com o doutorado. Então, dessas experiências, né, eu posso passar isso para vocês, da formação, e agora a Nath vai falar um pouco, né, da formação dela, que foi um pouco diferente da minha, né, Nath? Como que foi aí a sua? Isso, na verdade, eu sou formada em Engenharia de Computação, né, também pela Universidade de São Paulo, no campus de São Carlos. Ah, então, eu estava ali próxima do João, mas fiz um curso todo voltado mais para a computação, né? E eu tive também a experiência com a iniciação científica, né? Então, eu considero que foi a minha primeira experiência com a área de pesquisa, onde eu tive aquela formação mais básica a respeito do método científico, né? E na minha IC, eu trabalhei com algo bem diferente, na verdade, mais voltado para a computação, que foi a implementação de algoritmos de criptografia de curvas elípticas, que chama, a gente conhece como ECC, só que para sistemas embarcados,
que são sistemas que geralmente têm menos recursos do que os computadores que a gente está acostumado, né? Então, ele tem um poder de processamento menor, tem um consumo de energia também que tem que ser considerado, porque geralmente tem uma bateria e também tem restrições de armazenamento. Então, foi a minha primeira experiência assim, com a pesquisa, realmente. E eu também trabalhei associada a outros alunos, né, que já faziam a pós-graduação. Então, para mim, foi uma experiência muito enriquecedora durante essa IC, né? E aí, durante a graduação, eu também tive a minha primeira experiência com o mercado, né? Então, eu fui fazer estágio em uma empresa que fazia desenvolvimento de software para laboratórios de análises clínicas. Então, foi uma oportunidade que eu tive de trabalhar dentro de uma empresa realmente, né? Essa empresa, ela era dividida em 5 setores e eu trabalhei em todos eles, né? Então, isso foi legal porque trabalhei na parte de web, trabalhei com a parte de integração desse software com os equipamentos de laboratório. Então, a gente ia para dentro do laboratório também fazer alguns testes, né? Então, foi bem interessante. Porém, eu percebi que eu ia acabar tendo, né, experiências, pelo menos relacionado à parte de conhecimento, que ia ser mais uma aplicação daquele conhecimento que eu já tinha adquirido na universidade, né? E aí eu percebi que, para mim, não era o suficiente, né? Então, eu queria algo mais. E aí foi isso que me chamou a atenção para fazer uma pós-graduação, onde eu tinha, além da flexibilidade de escolher um tema, eu tinha um desafio maior, né? Então, eu entrei na pós-graduação e eu não fiz o mestrado, né? O que eu fiz foi um doutorado direto e aí sim eu entrei dentro da área de robótica, realmente trabalhando com os veículos aéreos não tripulados, né? E uma coisa que me chama muita atenção em relação a essa área, né? E em relação a esses elementos, é justamente a potencialidade que eles têm para diversas aplicações, né? Então, a gente pode citar monitoramento de áreas de risco, procura e resgate no caso de acidentes, monitoramento de áreas ambientais, fotometria de uma maneira geral, né, em qualquer local, e até aplicações na agricultura de precisão. Então, eles realmente abrem um leque aí muito grande, né, para auxiliar em todos esses processos, principalmente quando a gente fala das aeronaves pequenas, né, porque aí você tem um benefício maior aí em relação ao custo, porque você pode juntar várias aeronaves pequenas para cobrir uma área que você que só poderia ser coberta por uma aeronave grande a um alto custo, né? Então, isso foi algo que me chamou bastante atenção e me fez optar por essa área, né? E aí eu coloquei aqui para vocês verem algumas das aeronaves com quem eu tive contato dentro do laboratório. Então, aqui a gente tem uma aeronave de asa fixa, que atua de uma forma bem diferente do que o que a gente vê hoje em dia, que é muito mais comum, né? Que a gente vê sendo chamados de drones, que são as asas rotativas. Então, aqui a gente tem o Parrot, por exemplo, né? Que é um quadrotor, assim como o Solo também, que é outro quadrotor. Então, essas aeronaves, elas têm um comportamento bem diferente em relação ao voo, né? Então, a forma como elas voam. E também tem um grau bem diferente de como elas possuem a autonomia, né? Então, o IB, por exemplo, ele realmente funciona como um VANT, né? Ele tem uma autonomia onde a gente só mapeia uma área no próprio software de controle dele e a gente precisa ainda do ser humano para ele decolar, mas depois ele opera de forma totalmente autônoma, sozinho, né? Tira as fotos de algumas regiões e depois retorna. Porém, né, ele é todo fechado, então a gente não tem muito acesso para mudar as configurações dele, né? Diferente de outros, como por exemplo os quadrotores, onde a gente já começa a ter um acesso maior ao hardware e ao software que roda nesses elementos. Mas o que eu realmente trabalhei, né, foi com a definição de uma nova aeronave do tipo VTOL, que significa que ela decola e aterrissa verticalmente, mas com asas fixas, né? Então, a gente propôs essa configuração da aeronave e também o piloto automático. E o nome dela é Avalon, né, que vem de Autonomous Vertical Takeoff and Landing.
E aqui tem uma fotinha do protótipo, né, que a gente construiu aí em parceria com o grupo de aerodesign, né, então eles também ajudaram muito nessa parte de construção do protótipo. Ele parece pequeno nessa foto, talvez, mas ele é bem alto, né, ele é maior do que eu. Ele tem mais ou menos 1,73 de altura e 2 metros de envergadura, porém ele é bem levinho. Tá? Então, ele é construído com Depron, que é um material parecido com o isopor, né? Então, ele acaba tendo aí aproximadamente 2,5 kg. E a parte do piloto automático, na verdade, é que foi o grande foco aí da minha pesquisa. Então, a gente, em geral, divide o piloto automático em 3 unidades principais, que são a unidade sensorial, a unidade de navegação e a unidade de controle. Então, durante o doutorado, eu trabalhei com essas 3 unidades, né? Como sensores, essa aeronave ela tem uma IMU, e dentro dessa IMU, que é uma unidade inercial, né? Ela tem 3 acelerômetros, 3 giroscópios, 3 magnetômetros e também o barômetro, tá? Então, tudo isso junto fornece estimativas aí para a gente de posição, velocidade e atitude da aeronave. A gente também tem o GPS, que oferece as soluções de posição, e tem também um sonar, que é para a gente conseguir ter um maior grau de medidas aí quando a aeronave está próxima do solo. Então, por exemplo, no pouso, a gente consegue medir melhor a distância até o solo, tá? Dentro da unidade sensorial, eu trabalhei com 2 técnicas, que são filtros baseados no filtro de Kalman, só que para sistemas não lineares, que é o EKF e o UKF, é o Extended Kalman Filter e Uncentered Kalman Filter. Na parte de unidade de navegação, a gente trabalhou com 4 algoritmos diferentes de segmentos de trajetória. Então, depois que a aeronave ela decola na vertical, ela faz uma transição para o voo horizontal normal, e a partir do voo horizontal, ela passa a seguir alguns waypoints, né? Então, que são pontos aí, e a trajetória é a ligação retilínea, né? Então, é a reta que liga esses pontos, tá? E, além disso, a gente tem também a unidade de controle, né? Que foi um grande desafio, porque essa aeronave, ela tem uma influência muito grande das não linearidades, né, e do acoplamento também das variáveis. Então, a gente trabalhou com os PIDs, né, então, controladores proporcional integral derivativo, que são as técnicas mais tradicionais que a gente geralmente vê, e também trabalhamos com um controle baseado no modelo, né, aplicando a dinâmica inversa. Então, na unidade de controle é onde a gente realmente estabiliza a aeronave, faz as manobras de voo, e aí, com base nessas técnicas, é dado os sinais de comando para os atuadores, né? Então, é assim que a gente torna a aeronave autônoma em relação ao voo. Então, foi um trabalho bem extenso, né? Então, pude trabalhar com diferentes técnicas e bem completo. Além disso, eu também trabalhei com a parte de integração dos sensores e dos atuadores com a unidade de processamento, né? Então, aqui a gente tem algumas imagens que mostram o protótipo operando, né? Então, ele fazendo o voo na vertical, fazendo a transição para o voo horizontal e depois retornando para a posição vertical para realmente pousar. Bom, essas imagens, elas são, na verdade, experimentos que a gente fez mais para aquisição de dados, né? Elas foram feitas pilotadas, porque para trabalhar com todas aquelas áreas, a gente precisava realmente ter certeza que tudo isso ia funcionar, então a gente focou muito no trabalho com simulações, né? E aí, como o tempo, infelizmente, é curto, não conseguimos trabalhar com tudo realmente de forma autônoma, no protótipo, né? Mas sim, em ambiente de simulação. Além disso, eu fiz um estágio de pesquisa no exterior, no ACFR, né, na Universidade de Sydney, e tive essa experiência dentro do doutorado direto. Então, é outra coisa muito legal que a gente pode fazer dentro da pós-graduação, né, ter a oportunidade de estudar em outro país. Isso gera um ganho pessoal muito grande, porque a gente tem contato com outras culturas, né? Então, com pessoas que têm valores diferentes dos nossos. Então, a gente aprende muito com essa experiência também. E aí, durante esse estágio, eu trabalhei mais com a parte de desenvolvimento, né, dos algoritmos de fusão de dados sensoriais, né? Considerando os sensores
que eu ia aplicar na aeronave, ok? Bom, e por último, eu queria também falar para vocês sobre um programa que a gente tem também na pós-graduação, que é o estágio em docência, que se chama Programa de Aperfeiçoamento de Ensino, onde os alunos de pós-graduação, então de mestrado e doutorado, têm a chance de auxiliar os professores da graduação, né, com algumas tarefas de docência. Então, a gente pode, inclusive, propor novas propostas para serem aplicadas aí para os alunos, né? E uma das vezes em que eu participei desse programa, a gente propôs ensinar a programação. Então, era uma disciplina básica para o primeiro semestre de mecatrônica, né, onde eles iam ter a primeira disciplina de programação. Então, eles aprendem a linguagem C. E a minha proposta foi aplicar esse conhecimento que eles estavam aprendendo dentro do cenário, dentro de um cenário mais aplicado realmente, né? O que eles iam fazer. Então, a gente utilizou umas plaquinhas de prototipagem, Arduino, né? Para eles aprenderem a programar elas. Então, a gente passava os circuitos prontinhos e eles tinham que apenas desenvolver os códigos e aplicar aquilo que eles tinham aprendido. Então, só para vocês terem uma ideia, a nossa proposta final, o que vocês estão vendo aqui é o trabalho final dos alunos, né? E a proposta ela era bem simples. O que eles tinham que fazer era pré-programar esse carrinho para ele ir para frente, para trás e fazer algumas curvas, né? Isso podia ser, era só isso o trabalho, mas a gente deu alguns pontos de criatividade. E eles foram muito além do que a gente propôs, né? Então, alguns grupos colocaram atuadores como garrinhas nesse carrinho, outros construíram alguns controles remotos, então conseguia operar o carrinho à distância. Eles fizeram também um lançador aqui de elásticos, né? Então tem até um alvo aqui, né? Tinha até uma competição para quem conseguia acertar esse alvo com o elástico. Então, eles fizeram um trabalho muito melhor, eu acredito, porque eles estavam trabalhando com algo que realmente era aplicado, que eles podiam ver funcionando, né? Então, acho que foi nesse momento também que eu percebi que era muito satisfatório você ver isso, você ver o crescimento das pessoas com o aprendizado, né? Então, foi esse momento que eu decidi que eu queria, além de trabalhar com pesquisa, também ser professora, né? Então, por isso que eu trouxe essa experiência para compartilhar com vocês também. E aqui eu tentei resumir tudo isso, né, que eu falei para vocês. Então, com certeza, a pós-graduação te dá um aprofundamento técnico muito importante, porque você vai trabalhar com coisas que às vezes a gente não tem tempo ou oportunidade durante a graduação, né? Então, tive que aprender, por exemplo, vários conhecimentos a respeito de aerodinâmica para a proposta da aeronave e para conseguir controlar ela também. As técnicas de controle e navegação e até a parte de eletrônica, onde eu realmente tive que montar a plaquinha de processamento, montar os sensores. Então, foi um aprendizado muito importante para mim. As relações humanas, como o João falou, é algo muito importante também. Então, tive a oportunidade de trabalhar com pessoas ótimas, né? Então, de auxiliar e de ser auxiliada, né? Então, o João mesmo foi quem me ajudou com a parte de controle da aeronave, né? Então, devo muito a ele aí, por compartilhar isso comigo. E também as coorientações são fundamentais, né? Porque é quando a gente aprende, por exemplo, a escrever um projeto para um aluno de iniciação científica, e geralmente gera esse senso crítico de o que cabe dentro de uma iniciação científica, o que é um projeto que poderia ser muito maior, né? E ou você começa a encaixar alguns problemas dentro da sua própria pesquisa para trazer esses alunos para trabalhar junto. Então, essa é também algo que foi bem enriquecedor. O estágio no exterior, como eu falei, foi uma grande oportunidade de crescimento pessoal e também técnico. Então, trabalhei no laboratório. O ACFR é um laboratório que já tinha 30 anos trabalhando com pesquisa. Então, realmente, eles fazem um ótimo trabalho lá e eu tive a chance de conhecer muito do que eles fazem, né? E o PAI, né, que é o estágio de docência, ele foi fundamental aí para a gente aprender um pouco mais até da questão didática, né? Então, resumindo, foi isso. Vou voltar para o João agora. João? Então, aí agora eu vou falar um pouco sobre o hoje, né? O que aconteceu depois que eu saí da pós-graduação e me tornei professor.
Então, eu passei ali na Universidade Federal de São Carlos, eu dou aula para o curso da Engenharia Mecânica, e eu entrei faz muito pouco tempo, né? Não faz nem um ano. Né? Então, sou um professor bem recente, né? Bem novo. E eu acabei também conseguindo já me credenciar no programa de pós-graduação em Engenharia Elétrica, que é do departamento ali da Engenharia Elétrica, da UFSCar também. E ali eu estou podendo me ministrar disciplinas da área de mecatrônica, tanto no curso da graduação e também vou ministrar na pós-graduação. E o que eu quero salientar, né, é que quando a gente entra na universidade, não é só da aula e não é só da fazer pesquisa também, né? Orientação. A gente também tem que fazer a gestão do departamento, então acabei ingressando ali em algumas comissões que ainda são simples, né? Mas a gestão do departamento ela é muito maior e isso também evolui para a gestão da universidade depois, que é um trabalho que o professor faz. E também a extensão, né? Então eu faço. Estou começando a engatinhar ali com alguns projetos de extensão. Eu nem coloquei ali porque eu não tenho nada concreto ainda, mas ainda tem alguns projetos que vão se iniciar, se tudo der certo, ano que vem, né? Então a gente tem todas essas áreas que a gente precisa cobrir, né, com a docência. E quando eu comecei ali, né, que foi ano passado, eu só auxiliei um professor, porque foi logo em novembro, né, já estava acabando as disciplinas, auxiliei a finalização de algumas disciplinas. E eu ia dar aula, né, no começo desse ano, mas como veio a pandemia, os calendários foram suspensos e a gente acabou ficando sem essa parte de dar aula, né? Então, a parte de pesquisa, algumas coisas continuaram, né, porque a gente conseguia trabalhar de casa, mas a docência mesmo ela ficou meio estacionada, né? Então eu aproveitei esse tempo porque na pós-graduação a gente não tem muita coisa voltada para a teoria mesmo de pedagogia, né, de docência. E aí eu procurei fazer isso principalmente para me preparar, né, para um momento de EAD, né, que é o que a gente está vivendo hoje. Então, eu acabei indo atrás desses cursos. Eu até posso indicar aqui que é o POCA, que é o portal de cursos abertos da UFSCar, que é bem legal. É tudo de graça lá. Então, se vocês quiserem dar uma olhada, quem se interessa sobre isso, dá uma olhada lá, que são coisas que a gente às vezes tem uma experiência de vivência ali como aluno, né? E a gente não tem muito essa noção do que é realmente a teoria de pedagogia, né? Como que a gente atinge os níveis de aprendizado, como que é o perfil que a gente precisa ter como professor, né? Então tem todas essas coisas que a gente não aprende, né? Que a gente às vezes acaba aprendendo na marra com a experiência de professor mesmo, ou como eu tive essa oportunidade de ficar meio parado, né, nessa área de docência, eu acabei indo me preparar, né, ter um conhecimento dessa área. Então, o que eu digo para vocês é que vocês podem, né, procurar já alguma coisa antes, se vocês têm alguma noção, né, se vocês querem partir para essa área, já dá uma olhada, né, em algumas coisinhas que vocês vão aproveitar bastante. Aí as pesquisas que eu faço hoje, pode passar, né? Pesquisas que eu faço hoje em aplicação da redundância cinemática para melhorar o desempenho de manipuladores a cabo, que é o que vocês estão vendo ali na esquerda. Ali é um manipulador a cabo que movimenta aquela estrutura, né, puxando os cabos, e a pessoa está sentada lá dentro como se fosse um simulador de voo. Então, tem toda uma estratégia, né, para fazer a simulação de voo, mas a ação mesmo dessa estrutura é feita por cabos, né? Então é uma movimentação bem rápida, né, que é possível fazer com esses cabos, que seriam muito mais difícil se você usasse elos rígidos mesmo, né? Então você teria elos muito pesados e necessitaria de um torque muito alto. Na direita, eu estou utilizando como base um manipulador serial para aplicar também diferentes métodos de resolução da redundância para aumentar o desempenho. Então, quando eu falei lá que eu utilizei a otimização para melhorar o desempenho de um manipulador, utilizando a redundância, né, existem diferentes técnicas que você pode utilizar. Tem técnicas que você pode fazer em tempo real, tem técnicas que você pode fazer offline, tem técnicas que você observa a trajetória inteira, tem técnicas que você olha ponto a ponto de discretização.
Então, eu estou trabalhando um pouco, né, para entender melhor esses métodos e compará-los, né, ver qual que é melhor na situação de um manipulador desse tipo. E também trabalho com um manipulador, um robô bípede, né? Pode passar, Nath, isso. Um robô bípede, em parceria com o professor Luiz, ali da Engenharia Mecânica, também da UFSCar, que era um projeto dele, mas como é um projeto muito desafiador, né, eu entrei ali e a gente já acabou fazendo uma parceria, e eu estou trabalhando um pouco mais com algumas coisas de modelagem, de simulação, que foi o que eu acabei trabalhando bastante no mestrado e no doutorado também, né, e com controle. Então, ele está fazendo muitas coisas já estava adiantado, né, eu entrei no meio ali e estou tentando ajudar no que eu tenho mais experiência. Então, a gente está tentando fazer essa parceria para construir um robô desse, né. Então, esse robô bípede, né, como ele funciona? A ideia é quando você levanta uma perna, você teria um certo desequilíbrio, né. Então, para compensar esse desequilíbrio, existe uma cauda que tem um peso ali atrás, né, que tem uma massa concentrada, que faz esse contrapeso. Então, precisa ter, né, um controle bem certo ali para que esse desequilíbrio não aconteça. Então, você tem que fazer essa compensação de maneira adequada. E também, eu estou começando, né, com um mestrado, com a orientação de um mestrado, que trabalha numa empresa de máquinas de lavar, que lá eles têm um problema que eles precisam identificar o desbalanceamento da máquina de lavar quando tem, por exemplo, tem muita roupa com pouca água ou muita água com pouca roupa, ocorre esse desbalanceamento na hora de fazer a lavagem, né, ou de fazer a centrifugação. Talvez já tenha acontecido com vocês colocam só uma blusa muito pesada lá para secar, a máquina começa a se debater lá. Então é mais ou menos... esse problema que eles têm, né, e eles precisam identificar para poder parar a máquina. E ele deu a ideia, né, ele já veio com um projeto de utilizar técnicas de inteligência artificial, né, para fazer essa identificação. Porque o que acontece é que quando ele olha os gráficos, ele consegue falar que aquele gráfico é de uma situação de desbalanceamento. O problema é que ele não consegue fazer isso com um modelo propriamente dito, né, matemático, assim. Então ele precisa... descritivo, né? Ele precisa de uma outra técnica, uma inteligência artificial, no caso, que a gente vai utilizar, né? E para identificar esse desbalanceamento, que mimetiza essa comparação visual, né? Que ele acaba conseguindo fazer e identificar o desbalanceamento. Acho que acabou, né, Nath? Eu acho que é a sua parte agora. Isso. Eu vou falar, então, um pouquinho da minha experiência, né? Depois da pós-graduação. Então, hoje eu sou professora na UTFPR, do campus Cornélio Procópio. Também faço parte do programa de pós-graduação em informática, lá do nosso departamento, que é o PPGI, né? Então, continuo trabalhando com a parte de pesquisa também, dentro do grupo de pós-graduação. E sou professora também e faço o que o João comentou, né? Então, a gente se envolve com projetos de extensão, com a parte de gestão também dentro do departamento. Então, a gente tenta dar a nossa contribuição em todas essas áreas. Eu tive um pouco mais de experiência, né, com a questão das disciplinas, porque eu entrei no meio de 2018 na UTFPR e ministrei já algumas vezes a disciplina de redes de computadores. Inclusive, a gente está fazendo ela agora também de forma remota, né? Nesse aspecto, assim, eu acho que é algo completamente diferente você ter o conhecimento e você transmitir esse conhecimento, né? Então, é algo que é um aprendizado contínuo, que eu acho que a gente vai ter adiante, né, nessa carreira, que é justamente essa questão de qual é a melhor forma de você facilitar que o aluno aprenda aqueles conceitos. E outra coisa que também eu participo é agora na escrita do projeto pedagógico do curso de Engenharia de Computação, lá na UTFPR, porque a gente está reestruturando, na verdade, o curso. E aí, para isso, a gente fez alguns treinamentos, a gente fez, primeiramente, um design de curso e depois o design de disciplina. E aí, né, nesses treinamentos, eu tive também a oportunidade de aprender bastante a respeito das questões pedagógicas, novas metodologias de ensino e tudo mais. Então, acredito que isso favorece bastante aí o nosso aprendizado
para realmente nos tornarmos professores completos, né? Na área de pesquisa, eu continuo mais ou menos na mesma área, né? De veículos aéreos não tripulados, então eu continuo trabalhando com fusão de dados sensoriais, com técnicas de controle e de navegação voltados para veículos aéreos não tripulados. Então, agora a gente tem alguns projetos onde a gente vincula o uso de um simulador de voo para aeronave e também temos aí a possibilidade de fazer alguns experimentos reais, né? Então, realmente validar também em outras aeronaves algumas das técnicas que a gente desenvolveu. Também trabalho dentro da comunicação, dentro do conceito de VANTES, né? Já que eu estou tentando aí associar as duas áreas, redes de computadores, que foi o que eu trabalhei anteriormente, com essa nova área de veículos aéreos não tripulados, e acho que existe um grande potencial aí de convergência realmente nessas duas áreas. Também trabalho com a parte de segurança e com algoritmos de criptografia, também voltado aí para veículos aéreos não tripulados, né? Então a gente geralmente foca bem nesse assunto, e também tem alguns outros trabalhos mais simples, né, a respeito de internet das coisas. Então, como que a gente também utiliza esses pequenos dispositivos todos conectados na internet da melhor forma possível. Bom, o meu principal projeto atual, inclusive, é um projeto em colaboração com o João, né? Ele trata do aprimoramento da localização, então da localização dos veículos, dos VANTES, baseada na fusão de dados sensoriais, daqui todos aqueles sensores que eu comentei para vocês, com os dados que são provenientes do sistema de comunicação. Então, qual que é o cenário? O cenário é o seguinte: hoje em dia, para a gente ter a operação dos VANTES, ele precisa obrigatoriamente ter uma comunicação com a estação terrestre, né? Para que, se acontecer alguma coisa de errado, um piloto possa tomar posse, né, do controle desse veículo e fazer finalizar a sua operação ou fazer um procedimento aí de retorno com segurança, né? Então, a nossa ideia é aproveitar toda essa infraestrutura de comunicação que já existe junto com a aeronave para tentar melhorar essas soluções de localização, que a gente ainda possui, que ainda possui limitações, né? Então, uma das principais técnicas que são usadas para isso é, por exemplo, o RSSI, onde a gente usa a potência dos sinais no receptor, né? Então, que ele recebe. E a gente tem uma relação direta com a distância em que o receptor está em relação a um outro nó que está se comunicando, né? Então, aqui, por exemplo, a gente tem alguns pontos que mostram essa correlação, né? Então, de acordo conforme a potência vai, perdão, conforme a distância vai aumentando, a gente tem aí a potência diminuindo, né? Porque aqui a gente está vendo um gráfico em dB, por conta desse distanciamento realmente. Então, o que a gente quer é verificar se a gente pode associar essa técnica e outras técnicas também baseadas no tempo que leva de transmissão para a gente melhorar a localização das aeronaves, tá? Bom, com isso eu fecho a minha parte de pesquisa e a gente deixou algumas coisas para a gente comentar aqui para concluir. Então, o que a gente quer mostrar para vocês, né, com toda essa apresentação, é que a gente pode trabalhar em robótica, mas a robótica ela tem uma abrangência enorme, né? Assim, a gente não precisa se limitar, por exemplo, ao controle de robô, por exemplo, né? Não, a gente pode fazer a melhoria do sensoriamento em um robô aéreo não tripulado, né? Que é uma robótica móvel. Então precisa robótica não é só manipuladores, né? Então, a gente tem robótica móvel, e a robótica móvel se divide em VANTES, tem também veículos terrestres, veículos subaquáticos. Então aqui que a gente está mostrando é só ainda uma experiência que a gente teve, né? Então a gente tem uma abrangência muito grande. Então a gente anotou ali algumas linhas, mas também, né, elas são muito maiores do que isso. O sensoriamento ali, a gente já mostrou um trabalho que a gente está fazendo, a gente está tentando melhorar, né, esse sensoriamento através de uma fusão de dados com a comunicação, né? Controle, tem controles baseados no modelo, tem controle preditivo, tem controle baseados em técnicas de inteligência artificial, tipo fuzzy, né?
Então, a gente tem muitas áreas que a gente pode trabalhar. Pode trabalhar com os modelos, né, fazer as simulações desses manipuladores, desses da robótica. Tem como a gente fazer desvio de trajetória, né, na navegação, por exemplo. Tem, a Nath pode falar melhor dessa parte de navegação, né, Nath? Que ela trabalhou muito, que tem muitos algoritmos de navegação. Né? Sim, a gente tem vários desafios, porque a gente tem o desafio, primeiro, de construir as trajetórias, né? Então, por exemplo, em geral, a gente quer mapear uma determinada área, então a gente tem que traçar qual é a área, e aí depois gerar quais são as trajetórias, e essas trajetórias podem ser de diferentes formas. A gente também depois tem que fazer a aeronave seguir a trajetória que a gente quer, né? Isso para a aeronave, mas isso também vale para outros cenários da robótica móvel. Então, realmente tem uma variedade de técnicas que a gente já conhece e outras que a gente pode utilizar também, até de outras áreas. Uhum. E além disso, eu queria comentar também de projeto, né? Por exemplo, essa parte do robô bípede. Então, é um projeto mecânico pensado, né, já de origem, como fazer um equilíbrio ali, né, de alguma maneira mecânica mesmo, não precisa ser ter por sensores, por um controle muito, né, robusto, nada disso, né? A gente pensa num projeto mecânico que vai ter, né, um mecanismo de equilíbrio ali. E também diferentes materiais, materiais alternativos, por exemplo, a Natácia utilizou um material que é muito leve para fazer o Avalon lá. Então, tem uma gama assim, que a gente pode pensar, né, em projeto também, quais são os melhores parâmetros de construção, né, para ter uma aerodinâmica melhor, por exemplo. Né? Então, tem muitas coisas que podem ser feitas na área de robótica. E, por fim, ali eu coloquei, né, alguns pontos também que eu acho que é importante a gente frisar, principalmente na parte de pesquisa, que requer muita organização e muita dedicação. Né? Porque sai artigo toda hora, a gente precisa se atualizar, né? Então, não para isso, a gente vai vendo coisa nova aparecendo, e às vezes aparece coisa que a gente está fazendo que é parecido, né? Então, a gente está sempre tendo que se atualizar, e isso requer organização. Então, toda vez que aparece um artigo novo lá, a gente precisa, né, ter uma revisão bibliográfica muito bem organizada, muito bem feita. Né? E para escrever projetos, a gente precisa ter essa organização e essa dedicação à escrita. Então, escrever um texto bem organizado, né, que tenha as ideias muito bem esclarecidas, descritas ali, para a gente conseguir financiamento. Né? Por exemplo, a FAPESP, CNPq, CAPES, é por onde a gente consegue ter os financiamentos e construir esses projetos que a gente tanto quer fazer durante a nossa participação ali como professor, né? E também os artigos científicos, a gente precisa divulgar tudo que a gente faz, não adianta a gente fazer e guardar para nós, né? A gente tem que também mostrar para todo mundo avançar junto, que é a ideia de colaboração que a gente tem mundial até, né, da pesquisa como um todo. Eu concordo com o João, realmente requer aí muita organização e dedicação, mas eu acho até que a gente vai aprendendo um pouco a tudo isso durante o caminho, né? Então, pessoas que talvez não tenham esse perfil, mas sejam, por exemplo, muito criativas, também são muito bem-vindas, né, dentro da academia, porque você vai aprendendo como se organizar. Como o João falou, é um processo que você começa lá no mestrado e depois vai reforçando aí durante o doutorado e talvez até durante outras experiências que você vai tendo. O perfil desorganizado eu posso me colocar aí, porque foi difícil aprender, mas a gente aprende. É verdade. Então, muito obrigado, pessoal. Eu agradeço muito o convite, né? Foi muito interessante a proposta de vocês aí para a gente conversar sobre isso, que é muito bom a gente mostrar, né, várias linhas, várias possibilidades para o pessoal da graduação e até quem está fazendo pós-graduação também, né, saber a experiência nossa e ter um compartilhamento, que é muito produtivo, né, e enriquecedor para todo mundo. Opa, muito obrigado então, professor. Acho que a gente pode abrir esse espaço agora também para quem está assistindo a gente aí fazer algumas perguntas, né? Sim. A gente já tem algumas perguntas aí que o pessoal foi mandando durante a transmissão. Eu vou repassar.
Eu gostaria de começar com uma pergunta minha, que eu já formulei aqui durante a sua apresentação. Apresentação fantástica, parabéns de novo pela apresentação. E minha Obrigado. pergunta é a seguinte: temos aqui dois engenheiros, né, trabalhando com robótica, apesar de formações diferentes. E uma coisa muito importante, assim, de professores é que, além de transmitir o conhecimento, vocês são fonte de inspiração para nós alunos. Então, eu queria que vocês dois pudessem contar um pouco, de quando foi o momento que vocês perceberam que queriam trabalhar com engenharia e, principalmente, qual foi o momento que vocês perceberam que robótica era o tema ideal, assim, para vocês. Olha, a parte de engenharia, posso dizer que foi no caminhar das pedras, assim, né, que a gente fala. Porque eu acho que quando a gente decide isso, né, a gente é muito novo, acho que todo mundo passa por isso. A gente não tem uma ideia muito clara do que é, por exemplo, eu fui fazer engenharia mecatrônica e o meu curso, quando eu entrei, eu acho que estava sendo formada a primeira turma. Então, eu fui, assim, eu acho que a sexta, a sétima turma, alguma coisa assim. Então, assim, era um curso novo, a gente, né, tinha aquela ideia, que nem eu falei, ah, robótica é robô, né, é manipulador. Às vezes, até mecatrônica, ela é mais do que isso, né? A gente tem muitos tipos de sistemas que a gente pode controlar. Então, eu acho que quando eu decidi fazer engenharia, foi porque eu tinha essa ideia de trabalhar com uma parte construtiva, né, que eu acho que a engenharia tem muito disso, a gente quer criar coisas. Então eu tinha esse sentimento e eu era uma pessoa muito voltada para a área de exatas, né? Então tanto é que eu gosto muito dessa parte de simulação, modelagem e tudo mais. Eu gosto muito da parte matemática mesmo, né, da coisa aí. E aí, lá, como eu falei, eu tive essa experiência ruim, né, da iniciação. Então, eu fui, durante o curso da mecatrônica, eu fui me identificando com a robótica por conta de ser uma coisa que eu acreditava que é o futuro, né? Uma coisa de desempenho, de eu quero melhorar alguma coisa, criar alguma coisa. Então, acho que foi mais ou menos nesse sentido, e foi mais no final da graduação mesmo, quando eu tinha já um conhecimento um pouco mais básico de todas as áreas. Então, eu posso dizer para você, assim, engenharia de materiais, para mim é um pouco mais difícil, mas eu tenho que saber um pouco, né? Então, eu sei o básico, mas eu sabia que não era uma área que eu queria, porque para mim era uma coisa muito difícil, né? Então, quando eu fui trabalhando um pouco mais com essas coisas de simulação, da parte de modelagem, da parte de robótica mesmo, saber o que é um manipulador, como que a gente trabalha com o manipulador, é que quando eu fui entendendo o que era e me descobrindo. Então, por isso que eu acredito também que a formação básica, né, de várias áreas ali da engenharia é importante, porque a gente conhece um pouco de tudo e aí você se identifica com a área, né? Então, foi mais ou menos, foi no final da graduação quando eu tive a oportunidade de conhecer o que era robótica de verdade, né? Já para mim, quando eu tinha certeza que eu queria fazer engenharia de computação por um bom tempo, né? Então, desde o ensino médio, assim, era algo que eu tinha clareza, porque eu já gostava de programar, e eu gostava muito dessa coisa que você escreve algumas linhas e aí, de repente, as coisas funcionam, sabe? Para mim, então eu acho que veio um pouco disso também, essa capacidade de criar, né? E a gente, na computação, a gente cria algo do nada. E isso foi, assim, o que me despertou o interesse para a área de computação. E aí sempre surge aquela dúvida, né? Se você faz, ah, então por que você não fez ciência da computação ou um outro curso de computação? E para mim, na minha cabeça, na época, né? Então, quando a gente é novo, a gente não entende muito bem das coisas. Eu pensava assim, tá, mas por que que esse código faz isso, né? Então, eu sabia que tinha lá a CPU, sabia que ela tinha um monte de peças juntas. E eu queria entender por que que aquelas peças juntas conseguem fazer isso, sabe? Então, para mim era essa, eu tinha essa curiosidade, então eu queria entender realmente por como que funciona tudo isso. E foi por isso que eu escolhi o curso, né, de engenharia de computação. E a área de robótica foi algo também que eu tive a oportunidade de conhecer melhor, um pouco para o final do curso, né? Porque o que eu achava que eu ia trabalhar era com a parte de computação, realmente. Só que durante a minha IC, eu tinha a sensação que eu já tinha desenvolvido a parte da computação. E que eu queria algo que eu queria realmente
ter um maior controle, assim, de ver funcionando, de ter essa parte de construir e isso interagir de alguma forma com o ambiente, né? Então, é, quando a minha... Foi, eu fiz com a mesma orientadora, né? Tanto a parte da IC depois, quanto o doutorado direto. E aí, quando ela apresentou esse tema, foi que realmente, assim, eu me interessei muito de ver se isso ia funcionar ou não, né? Então, era algo que a gente não sabia no começo. É, e foi muito legal, assim, de ter trabalhado com isso, né? Então, acho que foi por conta disso, assim, que eu me interessei. Mas é uma boa pergunta, viu? Perfeito, muito obrigado. Acho que é difícil colocar, né, um ponto, assim, né? É. Qual foi o ponto da chave, assim? Acho que são as pequenas experiências, né? É. Uhum. Que ótimo. É, seguindo a pergunta aqui, tem a pergunta do Matheus José. Ele fala que tem bastante interesse em pesquisa e gosta muito de robótica. A pergunta dele é: vocês veem vantagem ou desvantagem de seguir direto da graduação para a pós e depois a pesquisa? Tem vantagens e desvantagens. A vantagem é que você está no ritmo, né? Está no ritmo. Eu acho que a gente está ali no perfil da graduação e a gente tem um ritmo de foco, né, de querer fazer as coisas por você mesmo, da graduação, assim, né? A gente tem essa autossuficiência que a gente acaba criando na graduação e que é muito necessária no mestrado e no doutorado. Eu acho que a desvantagem é você não ter a experiência de mercado, uma experiência que, às vezes, você acaba criando, porque no mercado você precisa trabalhar com várias coisas diferentes e muito rápido, né? Então, você acaba tendo que, por exemplo, a Natácia, ela acabou tendo uma experiência um pouco melhor nesse sentido, né? Porque ela trabalhou em várias áreas ali na empresa. E eu não tive isso. Então, às vezes, eu tenho um pouco de dificuldade da parte prática mesmo, de algumas coisas que deveriam ser simples, né? Que aí eu tenho que pegar e fazer por mim ali, né? Então, ali eu acabo aprendendo sozinho, tenho que fazer sozinho. Que às vezes na empresa, em algumas empresas, você teria já uma vivência, né, de uma maneira geral. Mas eu falo isso numa empresa de produção, às vezes, de desenvolvimento, né? Não você acabar trabalhando numa parte administrativa ou financeiro, alguma coisa assim. Aí acho que aí não entra, né, no nosso caso. Mas acho que a experiência profissional de empresarial, né, ela é interessante, sim, né, para você até saber, né, qual que é o caminho que você quer seguir. Eu concordo, né? Eu acho que é interessante você ter a experiência do mercado de trabalho, até para você conhecer um pouco mais de como as coisas funcionam dentro do mercado de trabalho e até para abrir esse leque de opções, né? Porém, apesar de eu ter trabalhado, feito o estágio, foi um período curto de apenas 1 ano, né? Então, não tive tanta, apesar de ter trabalhado em vários setores, né? Foi por tempos curtos. Então, assim, eu acho que você desenvolve outras habilidades, né, a partir da experiência profissional, que em geral a gente não tem realmente na graduação por falta de tempo, né? Então, existem, como o João falou, eu acho que eu concordo com ele, existe esse aspecto de vantagem. Quando você sai direto da graduação e vai para a pós-graduação, é um ambiente que você já está familiarizado, então muitas vezes você. Eu acho que consegue desenvolver algumas coisas de forma mais rápida, porque você já está acostumado, porém, falta um pouco dessas outras habilidades, talvez, mais de gerenciamento e até de autogerenciamento, né, que também acaba sendo importante aí na pós-graduação. Então, eu acho que é isso mesmo que eu tinha para comentar. Opa, legal. Tem mais uma pergunta aqui, foi feita pelo Isaac. Se os professores acham que o interesse na pesquisa e a vontade de ensinar devem vir juntos, ou cada um acaba vindo com o outro com o tempo, quando você se torna um professor? Então, para mim, ela foi antes, né? Antes de eu me tornar professora, mas é porque eu tive a experiência de ser professora, né? Então, aquela experiência que eu contei para vocês do pai foi onde realmente a professora falou assim: olha, você quer fazer essa parte prática, então você pode preparar as aulas práticas com o Arduino, né? Então, eu tive que viver isso durante lá o meu doutorado.
E assim, é muito gratificante quando você vê os alunos apresentando. Para mim, aquilo foi, foi gratificante a ponto de eu decidir seguir nessa área, né? Então, eu acho que pode vir sim com a vivência, porque você precisa viver para você sentir, né? Isso. Mas eu acho que, pelo menos se você seguir a área acadêmica realmente, se tornar um professor, é algo que você precisa gostar realmente de fazer, né? A parte da docência. Mas é lógico que existem pessoas com diferentes perfis dentro da área acadêmica. Então, existem pessoas que se interessam mais pela pesquisa, outros pela docência, mas é importante que você tenha em mente que se você decidir ser professor, você vai ter que desempenhar todas essas funções, né? É, assim, eu tive uma variação muito grande nesse sentido, porque quando eu ainda não tinha nem entrado na graduação, eu queria ser professor, né? Mas professor de ensino médio, eu tinha essa ideia. Mas aí acabei escolhendo por engenharia e abandonei essa ideia, né, da docência, assim. E quando eu fui fazer o mestrado, foi mais no sentido da pesquisa mesmo. E não foi pensando em ser professor. É lógico que eu ainda tinha essa vontade, né? Mas ainda ela era meio dormente, vamos dizer assim, né? E aí ela acabou vindo com o tempo de novo. Então, de ensinar a ter essa. Eu, assim, hoje eu posso falar para vocês que eu amo, eu acho muito legal dar aulas, ter as relações com os alunos de IC, TCC, sabe? Assim, é muito gratificante ter. Então, assim, eu acho que também foi um pouco disso, né? Eu acho que durante o mestrado e doutorado, como a gente tem esses contatos, né, como eu falei, com os colegas e também com os alunos de IC, né, dos nossos orientadores, isso vem, porque você começa a sentir, sabe, que como é bom você passar o seu conhecimento, como é legal você ensinar, né, ver a pessoa se desenvolver. Então, eu acredito que para docência e ser professor, né, eu tenho amigos que acabou o doutorado e está trabalhando numa empresa hoje. Então, assim, não é necessário você seguir a carreira até o professor, né? Você pode fazer o doutorado e trabalhar numa empresa depois, não é limitado desse jeito. Então, é bom que você tenha, procure ter essa experiência de docência, né, na pós-graduação, que vai ser enriquecedor e você vai se identificar ou não, né? Vai se conhecer. E é importante a gente falar que existe também a carreira de pesquisador, né? Então você pode trabalhar em institutos de pesquisa depois, e existem também muitas vagas fora do Brasil, no exterior, né? Então, assim, principalmente nessa área de robótica, o que a gente vê é muitas oportunidades, né? Para desenvolver projetos fora. Então, são oportunidades que aparecem e você pode optar depois, né? Muito bom. Então, bem relacionado a isso, tem a pergunta do Vinícius também. Ele quer saber se no Brasil a pesquisa de robótica se restringe às universidades e institutos, ou se essa pesquisa também ocorre dentro das empresas. Eu acho que depende da empresa, né? Tem empresas que eu acho que são menores, que investem mais em desenvolvimento. Mas, por exemplo, uma empresa automobilística, no Brasil você não vai encontrar, né? Vai ser muito raro você encontrar um desenvolvimento da área de robótica, né? Numa empresa grande. Eu tô, assim, colocando o que eu conheço, né? Que eu tenho alguns amigos que trabalham em empresas automobilísticas, e eu conheço algumas empresas que são menores que fazem esse tipo de desenvolvimento, né? Principalmente na área de vans. Então, existem sim algumas empresas aqui no Brasil, mas acho que são mais nacionais, né? As internacionais você não vai encontrar aqui, você teria que ir para fora. Ou acabar trabalhando nela, né? E você acaba podendo ir para uma filial ou sede que faz esse tipo de desenvolvimento. Eu concordo, até acho que tem alguns projetos dentro das grandes empresas de robótica, né? Mas dificilmente vocês vão fazer a pesquisa aqui, né? Então realmente teria que se dispor a ir para outros locais para fazer a pesquisa. É Mas a dentro de gente uma tem empresa, né? dentro de uma empresa, quando a gente fala dentro da empresa, né? Mas a gente tem as pesquisas dentro das universidades também, né? Mas realmente para a parte de empresa é um. A gente até tenta fomentar, né, fazer mais parcerias entre as empresas, mas não é simples. Sim.
Que ótimo. Então, tem mais uma pergunta aqui, a pergunta do João Carlos. Ele quer saber se tem alguma recomendação de quando entrar na pesquisa, por exemplo, na iniciação científica, se tem algum período da graduação que seria mais recomendado você ingressar nessa área de pesquisa. Eu acho que tem que ser assim, não, se tem problema. Se você começa muito cedo, é bom que você vai ter mais tempo e aí você pode fazer de uma forma mais gradativa e realmente ir construindo aos poucos, né, a sua pesquisa. Porém, você pode não ter o conhecimento necessário para desenvolver aquela pesquisa, né? E aí é problemático. Então, eu acho assim, tem que ser algo do meio do curso para frente, para você já ter aquela base de conhecimento para realmente começar a aplicar o método científico em uma área que você se interessa, né? Então, corre-se esse risco. Lá da engenharia mecânica, lá da ESC, e ele já tinha muito conhecimento já nessa área de projeto mecânico, de análise estrutural, né? E aí ele acabou fazendo toda essa parte do projeto mecânico, e as partes foram usinadas ali na oficina também das outras pessoas envolvidas. Realmente eu acho que o João ia falar, né, que tem muitas pessoas envolvidas nos projetos e eu concordo plenamente com ele, né? O meu projeto também só foi possível graças à ajuda de muitas pessoas que colaboraram junto comigo. Sim. É isso. Então, eu vou seguir mais uma pergunta. Essa vai para os dois professores. A gente que vive robótica na graduação em si, né, no nosso projeto de extensão, a gente sente que muitas vezes há um receio da comunidade universitária de seguir para essa área de robótica. E muitas vezes a gente sente como uma barreira. Talvez pelo conhecimento de robótica não ser muito difundido, ter pouco conhecimento. Vocês acreditam que existe uma barreira desse tipo que impede que mais pessoas venham para a área da robótica? Eu não entendi de quem que você falou que seria a barreira? Dos próprios alunos da graduação, conhecem muito sobre robótica, parece que existe esse distanciamento entre graduação e a pesquisa de robótica em si. No nosso caso, a gente trabalha principalmente com o futebol de robôs, que é a nossa categoria que a gente disputa, e existe um pouco esse distanciamento da graduação com o projeto. Se existem barreiras na robótica em si, com a população no geral. Entendi. Eu acho que a princípio talvez pareça muito complexo, né? Então eu acho que pode vir um pouco daí esse receio, né? Principalmente para os alunos de graduação que ainda estão começando os estudos na área, né? Então eu acho que pode ter esse receio de que seja algo muito complexo, muito difícil de fazer, né? Então quando você enxerga o todo, parece que as coisas são muito complexas. Mas eu acho que a ideia, justamente, que a gente trabalha, a gente tenta trabalhar em uma parte de cada vez, né, para tornar esse processo mais simples. Então, eu acho que as pessoas conhecendo isso, né, conhecendo que a gente tem a oportunidade, olha, você não precisa trabalhar com tudo de uma vez, você pode trabalhar em pequenas partes e depois isso se juntar e fazer realmente o que a gente imagina lá no início, né. Que pode facilitar esse acesso. E acho também que a parte de divulgação, como vocês estão fazendo, né, de convidar o pessoal para discutir um pouco mais sobre robótica, o que que é feito dentro de robótica, acho que contribui muito para isso, né, porque as pessoas podem ver que não é algo tão complexo assim, né, ou mesmo que seja, você não precisa fazer tudo sozinho, você vai estar colaborando com outras pessoas, com o grupo como um todo. Certo. Professor João, você gostaria de complementar com É alguma que eu não sei se eu colocação? vou cair ou não, mas enfim. Eu concordo com a Nath, eu acho que é exatamente isso. É muito o que a gente faz na pesquisa, né? A gente não fica. Lógico que quando a gente começa num assunto novo, assim, a gente pode até ficar até um pouco assustado, né? Porque tem muitas coisas para fazer e muitas linhas para seguir, a gente não sabe exatamente o que fazer, mas a ideia é exatamente essa, né? Então, acho que qualquer área, não só a robótica,
mas numa área que é muito abrangente, a ideia é quebrar em pedaços, em linhas, em estratégias, né? E aí começar a fazer algumas atividades com muitas pessoas, né? Que nem eu falei, o meu projeto, ele envolveu, né, alunos de mestrado, de iniciação, alunos de doutorado, né? Não só eu, mas outros alunos, né? Então, era um projeto grande, né, que não era só eu fiquei com uma parte, que aí todo o projeto, né, da robótica em si, né, do manipulador, para ele funcionar como um todo, foi dividido em diversas tarefas, em diversas linhas, para que cada um se especializasse e entendesse e pudesse implementar a parte dele para poder construir, né. Então, isso, acho que não só em robótica, né, mas falando especificamente da robótica, é mais ou menos o que a gente quis colocar também no final da nossa apresentação, que existem essas linhas, e não só aquelas, né, mas que se você se interessa, você pode até pensar em começar por uma delas ali, e aí ir se especializando, né, porque a gente precisa, na verdade, de vários profissionais para fazer um projeto grande como esse. Bacana, emendando aqui, tem mais uma pergunta aqui do Matheus, que é até relacionado com isso. Esses professores, durante a graduação ou na pós-graduação, participaram de algum projeto de extensão, projeto extracurricular? Se sim, como isso beneficiou, né, na carreira? E se não, como poderia ter beneficiado? Isso é uma coisa que eu já coloco muito para os alunos hoje, que é uma coisa que eu tenho, os alunos que eu tenho mais contato, né, de orientação e tudo, que eu falo para eles que é muito bom fazer, né, e que eu me arrependo muito de não ter feito. Porque hoje vendo, né, porque eu acho que na graduação a gente não tem muito, bom, pelo menos eu não tive, né, eu até vejo até alguns alunos de IC, TCC meus, que eu vejo como eles já têm um foco muito grande, né? Já sabem o que eles querem fazer. E, na verdade, eu não tinha muito disso, né, na graduação. Então, eu me arrependi de fazer porque eu sei que é uma experiência muito enriquecedora, né? E, com certeza, você tem experiências nessa organização do projeto, de como você pode se especializar numa parte do projeto, né? Que você já tem essa interação com outras pessoas, tem a parte de organização, que é muito importante, que acaba tendo nesses projetos de extensão e que você acaba desenvolvendo coisas que você não desenvolve no curso da graduação naturalmente, né? Você precisa procurar isso em outros lugares e esses projetos de extensão é que vão te dar isso, né? Vai dar essa formação que é muito importante, né? Tanto na pesquisa como no mercado de trabalho em geral, né? Você ter essa proatividade, essa organização, essa cabeça mais focada, profissional, né, que acaba vindo um pouco desses projetos de extensão. Eu também não tive essa experiência, né? Na verdade, eu trabalhei sim em um projeto de extensão, mas foi bem no início do curso, que era voltado para o ensino de computação, nas escolas públicas. Então, eu participei, acho que foram por 3 semestres, mas lá no início do curso, desse projeto. Mas eu concordo com o João, né? É uma oportunidade, de você realmente fazer parte, de um grupo de ter outras habilidades desenvolvidas, não só técnicas, mas também dessa questão de você trabalhar junto com outras pessoas, né? Que é algo que também é importante na formação. E eu me arrependo também de não ter feito, né? Como a gente ficava, durante a minha graduação, a gente ficava no Campus 2, que era um local mais isolado, assim, da área central da universidade. A gente não tinha muito contato com os grupos em si, né? Então, eu acho que isso dificultou um pouco e também a carga horária era muito pesada do curso. Então, são aí obstáculos que eu acho que a gente encara quando está na graduação. E também acabei não fazendo parte, mas durante a pós-graduação, né, eu tive um contato maior, por exemplo, com um grupo do Aerodesign, que auxiliou muito no meu projeto, por exemplo, né? E eu vi, assim, como eles realmente interagiam um com os outros, como eles se dedicavam ao projeto em si, e aí eu percebi realmente que é uma experiência muito importante e sugiro também para os alunos fortemente participarem desses grupos. Muito legal. Então, assim, a gente está chegando perto do final do nosso tempo e do nosso estoque de perguntas feitas nos comentários.
Então, queria saber se alguns professores têm mais alguma consideração final a fazer, mais alguma coisa a falar. Acho que é uma propaganda aí, né, que eu acho que é interessante a gente fazer para a nossa pesquisa, que é muito legal, gente. Pesquisa é muito bacana, você vê que você está fazendo uma coisa nova, né? Então, pode ser na área de robótica, mas pode ser em outra área que você se interesse melhor, né? Às vezes tem alguma outra parte que você se interessa, mas a pesquisa em si eu acho que é muito bacana, né? A formação acadêmica, ela traz para você um conhecimento que às vezes você não espera ter, né? Então, é uma abrangência muito grande, você tem um desenvolvimento de habilidades que às vezes você não espera, né? Não é só desenvolver o projeto, você começa a criar um senso crítico muito grande para diversas coisas, né? Para você mesmo, né? Para sua vida em geral, né? Então, eu vejo que a formação acadêmica, ela não é só profissional, ela também é pessoal. Então, você vai acabar tendo uma formação e uma gratificação muito grande, né, falando pessoalmente, de você ter aquele projeto seu, de você ter as interações, de você passar o seu conhecimento, né, desenvolver coisas junto com seus alunos, que eu acho isso fenomenal, tá? Então, a propaganda que eu posso falar para vocês da pesquisa em geral é mais nesse sentido, que vai ter uma gratificação pessoal muito grande e que vocês vão ter uma formação muito além do que vocês possam imaginar, né? Não é só técnico, é pessoal também. Eu agradeço muito, né, o convite aí mais uma vez e para poder conversar com vocês e passar um pouco da nossa experiência. Valeu, Eu gente. queria agradecer também o convite, né, de vir conversar um pouco. Acho que deu para perceber que é um assunto que a gente gosta bastante, a gente poderia ficar horas e horas falando, né? A gente até tentou tornar a apresentação mais curtinha, mas assim, é muito difícil, porque é um tema que a gente gosta e a gente adora falar sobre isso. Né? Então, eu acho que a pesquisa ela traz essa flexibilidade, porque você pode escolher o tema, então realmente você deve escolher um tema que você tem interesse e que você vai trabalhar para que seja feito da melhor forma possível, que você possa responder perguntas que ninguém tem uma resposta, né? Então, eu acho que isso já é um atrativo bem legal também da área acadêmica e da formação acadêmica, né? Com certeza eu concordo com o João, a gente ganha muito, muitas outras habilidades além da parte técnica, então você vai sim conhecer mais a respeito de uma área, mas você também pode trabalhar junto com outras pessoas, você pode ter mais oportunidades por conta dessa experiência, né? Então, com certeza, tudo isso conta de uma forma conjunta e a gente também se diverte, tá? A gente sofre um pouquinho. Mas a gente se diverte bastante, né? O João tá rindo porque ele sabe disso que é verdade, né? Então a gente faz, acontecem várias coisas loucas dentro do laboratório. Então eu até recomendo que se vocês forem fazer pesquisa, participem do laboratório de vocês, dos projetos dos seus colegas, porque isso também faz parte da experiência e torna todo o processo muito mais legal, tá? Então, era isso que eu queria falar, né? Venham fazer pesquisa com a gente. E acho que é isso. Bom, então, eu gostaria de agradecer mais uma vez. Obrigado, professor João Vitor. Obrigado, professora Natácia. Foi um prazer ter vocês aqui conosco hoje. Acredito que foi uma experiência sensacional. Para mim, pelo menos, foi muito bom. Parabéns pela apresentação. Foi muito bom. Só temos a agradecer. E espero que a disseminação do conhecimento de robótica continue. E é a nossa proposta que a robótica seja cada vez mais acessível e cada vez mais pessoas se interessem. Então, muito obrigado novamente. Esperamos ter novas oportunidades juntos. Espero que vocês tenham influenciado alguém a seguir para a carreira de pesquisa em robótica. E acho que são minhas palavras para esse momento. Além Muito disso, obrigada, Gabriel. eu gostaria de deixar um recado aí para quem está assistindo a gente, tanto pelo YouTube quanto pelo Facebook. A gente tem um intervalo de meia hora agora. Às 8 horas a gente volta. Hoje tem treinamento de Python, tem treinamento de Copelia 5. Então, daqui a pouco a gente se vê. Novamente, gostaria de deixar uns agradecimentos. Eu gostaria de agradecer a ProEx, eu gostaria de agradecer ao SCAR e o Departamento de Engenharia Elétrica. Então, gente, muito obrigado por tudo, obrigado por quem assistiu.
por quem nos acompanhou e por quem vai continuar nos acompanhando. Boa noite. Tchau, pessoal.